Fala aí pessoal, aqui é o Veno Extreme, trazendo mais um vídeo da nossa série Super Hiper Mega Modo Hardcore Eu deixei aqui de início só pra galera ver que a gente tá jogando o nosso mundo hardcore mesmo, galera. Ah, o Venom não tá jogando hardcore Coitado tu, velho. Aqui, aqui. Deixa eu olhar pra vocês. Aqui é a Venarquia, rapaz! <laughs> galera, vamos fazer a nossa picareta de diamante. Olha ali a cama, vamos olhar pra baixo da cama. Vai lá, tem até os estrados lá. Olha lá que bonitinho, olha que bonitinho! Muita gente pergunta nos comentários, galera, qual que é a textura que eu tô usando? É 3D default. Só baixar 3D default e fica assim. As coisas em 3D, ela é para 1.8, galera. Ali, fica as, as tochas mudam, o workbench muda. Praticamente tudo, tudo, muda, velho. Olha como é que ficou o workbench. Olha olha, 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 só. Deixa eu colocar aqui o que que eu vou botar para derreter o, o exatamente. Olha lá, dá pra ver dentro da, da, da fornalha. Bom, brincadeiras à parte, vamos fazer a nossa super, hiper, mega blaster picareta de ouro, galera. Oh, de ouro, de diamante. Nossa, velho, eu sou muito inteligente. Só que o contrário. Daqui um F1 pra voltar. Empunhar a picareta na mão. Está de noite. Está de noite, está de dia. Está de noite, de noite, de noite. Se tiver algum mob aqui. Na minha casa, já sabe, né? Pô, podia ter... Podia ter pego cinco diamantes E eu fazia uma, uma espada, velho, de diamante Cadê os mobs? Cadê os mobs? Chovendo Ah, eu vou dormir Pera aí, deixa, deixa só aparecer algum mob Porque não é possível não, não pode estar de noite e não ter mob É porque a gente acabou de entrar no server Certeza Ali, já tem ali uma aranha Beleza, eu vou dormir Porque é pra parar de chover Senão não vai parar de chover, galera ele Brotou ali uma família de Creepers Oh, man Beleza, vamos dormir, galera Que é pra parar essa chuvinha E a gente poder ir buscar o nosso obsidian Ah, falando nisso, eu tenho que pegar O nosso balde, já ia esquecendo Vou Pegar o nosso balde pra Deixa eu dormir aqui Tem animais por perto Beleza, monstros, é aqui, de certeza, aqui ó. Família de Creepers Vem cá, rapaz, aqui é a vem cá, vem cá Não explora. Beleza, matou teu irmão não, não matou ele ainda, né? Mas deu dano, deu dano. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui dentro. É sempre aqui que ficam os mobs, velho. Sempre aqui. Sempre que eu vou dormir, esses malditos estão ali. Beleza. Agora montes por perto? Não, não há monte por perto. E. Bom dia, flores do dia! <laughs> Muito tempo que eu não falo isso, velho. Mas todo dia eu escrevo no Twitter, galera. Passem lá no Twitter que vocês vão ver eu falar todos os dias. Bom dia, foi os dias. Quando eu acordo, lá para as três horas da tarde. Mentira, que eu tenho acordado cedo. Porque eu tenho levado minha namorada para estudar porque ela é doidona. Bom, o que, que eu vou pegar? Vou pegar o balde d'água. Vamos colocar aqui e o outro aqui em cima. Beleza. E vamos procurar Obsidian Aqui na frente eu lembro que nós, quando nós fomos buscar as vacas. Nossa, nosso curralzinho é que tá. Daqui a pouco eu dou mais mais coisas para vocês. Dá uma namoradinha e nascer mais cabeçudinhos nossa, nossa, fazenda tá ficando rica de animais, velho Tá ficando rica de animais É bom que a gente não precisa sair por aí pra caçar Porém, vamos... É pra aqui, é pra aqui que tem um lago de lava Exatamente Que eu vou pegar os obsidians todos Vou pegar todos Vou pegar um, 12 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10 São 10, são 10 Não preciso de 12 não Onde que era? tô aqui eu tô tranquilão tô numa boa tô... beleza olha só eles adicionam esses bichinhos aqui que não é nada ó. quando dropa dropa terra mas não é nada imitando alguma coisa não sei alguma sujidade ou algum parasita não sei sei é que ele adiciona aqueles bichinho eu falei que que eu ia andar com uma cama reserva na mão e eu tenho que fazer isso por quê Caso fique escuro e eu seja longe de casa. Longe de casa. A mais de uma... mata tá matar preto. Tudo branco, quer dizer. A mais de uma semana. Beleza. A milhas e milhas distante. Perdi. Não sei. Velho, não é mais pra longe. Não é mais pra longe do que isso. Era por aqui. Como que eu perdi? Ah, é ali, ó lá. Sabia que tinha, rapaz. Que é... Coitado. Que vendo é rapaz. Deixa eu descer aqui. eu hoje nós rompo pro inferno, galera. Hoje nós vamos pro inferno. <laughs> uma mãe veio trazer um filhinho pra mim aqui pra, pra ver. Ela tava falando que o filho ia pro inferno no jogo. Ah, mas pera aí que eu vou ir aqui, aqui no inferno rapidinho. Eu tava vendo um vídeo meu, a mãe ficou horrorizada. Aí depois foi ver o que, que era. Era o nether. Bom. Vamos fazer o seguinte. Vamos jogar aqui. Vamos pegar de volta. Já se espalhou o suficiente. Eu espero! Meu Deus, meu Deus, morre sozinho, morre queimando. Burn, burn, maldito. Burn. Vamos jogar um aqui. A gente pega. Ué? Pronto. Eu vou deixar esse aqui, aqui. Bom, eu vou quebrar só um com vocês olhando. Porque eu quero ver se. Tomara que não tenha mais lava por baixo. Porque se tiver mais lava por baixo, vai ser complicado, galera. Vamos ver. Calma banga, não tem nada por baixo. Beleza, eu vou pegar aqui os obsidians que são necessários para fazer o portal e já volto! Voltei! Porque eu sou maluco, ok? Parei de vibrar que eu tava ficando tonto. Bom, eu vou levar. Vou colocar aqui essa água. Beleza. Vou levar um balde de lava e vou fazer um incinerador lá na nossa casa pra gente colocar o que for, o que tiver mais, velho. Porque a gente, quando tá minerando, pega muito lixo, pega muita coisa que não é necessário a gente ter. Então vou fazer lá um incinerador. Vamos ver um lugar maneiro pra gente fazer um incinerador. Cheguei aí, porquinho, porquinho, porquinho. <laughs> Bom, a galera disse que eu tenho que estar pelo menos perto do chunk. Pro... Pro pros vegetais crescerem. Porque quando sai de perto do chunk ele não, não, não tem efeito. Penso eu que seja assim. Bom, deixa eu pegar aqui minha picareta. Que ela é praticamente indestrutível. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos quebrar aqui. Vamos quebrar aqui. Ah, eu ia fazer uma coisa tão bonita aqui. Droga, não quero ter que cozinhar não. Deixa eu ver se aqui dá. Aqui nesse aqui deve dar, nesse aqui deve dar, nesse aqui deve dar, nesse aqui deve dar. Deve, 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 deve. Quebrar aqui, quebrar aqui. Quebrar ali em cima. Quebrar aqui. Beleza. Vamos jogar a lava aqui. Cai reto, por favor. Beleza! E voar lá! Aqui está o nosso incinerador de coisas que não prestam. O que, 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 que tem aqui? O que a que gente tem para jogar fora? Essa sementinha. Burn! <laughs> Beleza! Galera, eu peguei 10 obsidian. Que eu vou fazer um portal epicamente épico. Lá vendo um extreme. Quer ver? Vem cá, ourinho. Tem mais ouro aqui? Que eu adoro o ouro. <laughs> Mas eu não, acho que não sei se vai ter o suficiente, galera. Ah, não é 4 assim não. É 9. É 9. Nove. É nove, são 9. São, é nove. Nove, animal. É exatamente. 2 três, opa, vai dar porque eu quero, hein? Quatro, beleza, galera, vai dar porque a gente precisa. Nice, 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 very nice, very nice. Temos aqui quatro blocos de ouro. Nós vamos fazer o seguinte. Vamos colocar o portal onde? Vamos colocar o portal onde, galera? Vou colocar ali, ó. Olhando pro deserto, tem que terminar de fazer essas escadinhas daqui. Ó, felizmente acabou os nossos degraus. Eu vou colocar ele aqui, ó, perto da minha casa. Da minha casa, eu vou conseguir vê-lo. Faz assim, beleza. Bota aqui. Vem cá, faz um, dois, três. Pula para aqui. Vai um, dois, três. Pega esse aqui, bota ali. Pega esse. Ué, faltou um, galera faltou um não três eu não peguei dez não velho tenho certeza que eu tinha pego dez que droga velho faltaram dois ah pegou dois nada tá aqui ó eu que fiz errado Pera aí erros técnicos eu vou ter que cortar esse aqui botar pra ali e já vai dar ao certo agora sim galera tivemos problemas técnicos mas já foram resolvidos porque nós somos doidão e aqui está o nosso portal mais épico do mundo Portal Lavenum Extreme, galera o nosso tem que ser tudo de ouro, velho Tudo de ouro, eu adoro ouro Pronto, aqui está Deixa eu ver minha armadura como é que tá Tá completinha Vamos pro inferno, galera Vamos dar uma visita no inferno Pra gente ver como que aquilo está por lá Baixando o terreno Precisa ir mais fundo Por que precisa ir mais fundo? Opa. Opa. Beleza, tá carregando. Saí. Nosso objetivo, galera, aqui no inferno. Matar um zombie pig. pegar um netherrackzinho pra gente colocar lá em casa pra dar um efeitozinho, né? Beleza. Matar um, um zombie pigmas, Matar um guest, Matar um esqueleto da cara preta. Eu tinha que ter instalado um rei minimaps aqui. Fogo e achar uma fortaleza. Vamos ali pra cima. Opa, para aqui parece ali um Zombie Pigman. Vocês sabem que o Zombie Pigman vai ser o último desafio que eu vou cumprir aqui, né? A última coisa que eu vou fazer vai ser matar o Zombie Pigman. Por quê? Por que será que eu vou matar o Zombie Pigman por último? Digo aí nos comentários. Vocês sabem, velho. Vocês sabem. Porque se eu matar um Zombie Pigman, ele vai me atentar pro resto da vida, velho. Vai ficar vindo atrás de mim por onde eu for. Os irmãos dele, tudo. Nunca irão me deixar. Em paz A gente tem que achar uma Não podemos perder também o nosso caminho, pera aí Deixa eu botar uma tocha, foi daqui que a gente veio? Eu vou fazer o seguinte, vou botar um Olha só, velho Como que essa textura é maneira Ela é muito maneira, meu Muito maneira eu Recomendo a galerinha abaixar que fica muito bonito É default, só que é 3D Sai daqui, o porco espinho Beleza. Bom, ah, tem ali Gonstone. Tem ali Gonstone, galera. Vamos lá pegar aquela Gonstone. Eu sou um maluco mesmo. Sempre tendo muito cuidado por onde a gente passa. Ai! Ferrou! Ferrou. Droga. Eu sei que não vou morrer, mas. É sempre assustador a gente ficar queimando, né? Vou pegar aqui. Eu não acredito que eu vou morrer. Eu não acredito que eu vou morrer. Meu Deus, não me mate. Meu Deus. Vou morrer, galera. Ai! Eu pensei que a nossa série ia acabar por aqui. Eu pensei que a nossa série do modo super hiper hardcore fosse terminar nesse momento agora, galera. Porque se morrer, o mapa já era, acabou. Morreu, acabou. Caraca, isso aqui tá muito perigoso. Que droga, velho. Eu tô ouvindo guest. Eu estou ouvindo guest. Velho, eu tenho medo de andar perto desse zombie pigment. Vai é que ele sente meu cheiro e vem aqui e me ataca. Eu vou deixar ele de, de boa na lagoa. Oi? Como vai você? Eu vou bem, obrigado. Amigo. Amigo, amigo, bichinho. <laughs> ok. Vamos vir pra cá. Pra cá não tem mais nada, absolutamente nada. Beleza. Nós vamos ter que dar uma vachulhada pelo inferno. Pra ver se a gente acha a nossa grande Ai meu Deus, desculpa, foi sem querer. Eu te encostei, mas foi mal aí, velho. Eu vou ter que dar uma, vamos ter que dar uma vasculhada por aqui para tentar encontrar a fortaleza. A fortaleza vai ser a primeira coisa que eu vou ter que encontrar. E eu vou ter que voltar no nosso mundo normal para fazer o quê? Para fazer um arco e pegar flechas e fazer flechas com pena de galinha. Se bem que eu já tenho lá bastante flechas que nós pegamos dos esqueletos dos mobs que nós matamos por aí. Só quero dar mais uma investigadinha Pra ver Cara, tem que ter, tem que ter. Eu tô escutando. Eu tô escutando. Ô? Oh, quem que tá ali em cima? pig, Pigman. Eu tô escutando guest, velho. E eu queria muito encontrar a fortaleza. Eu queria muito encontrar uma fortaleza, velho. Vamos dar uma subidinha aqui. Só pra terminar a nossa primeira exploração. Eu já subi aqui, né? Foi a primeira coisa que nós fizemos. Velho! Velho, velho, velho Vamos ter que explorar, galera Vamos ter que ir ali pra baixo pra ver de qual é do Paranauê Paranauê, ok Cogumelos Eu não tinha encontrado cogumelos ainda Tinha que vir pro inferno pra achar Os cogumelos da alegria Beleza Zombie oh. pigma Não, ali, vamos só chegar até naquele outro buraquinho ali Sou muito curioso, né Daqui a pouco morro pra larga de ser bobo. Mais alguns ali pra gente? Eu tô sentindo que aqui vai ter, hein? Tô sentindo que aqui vai ter, hein? Ó. Ó. Caraca, aqui vai ter morte. Isso que eu tô sentindo. Que <laughs> eu não tô vendo a fortaleza em lugar nenhum, velho. Como é que pode? Vamos ter que explorar por aí, galera. Pegar bastante Netherrack. Fazer pontes, ponte, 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 ponte E sair por ali vasculhando. Porque que eu tenho que passar por onde eu tô passando, meu? Para lá, de certeza que tem. Para lá, quase certeza que tem, velho. De certeza. Certeza absoluta, quase. Não, não, não tem tanta certeza assim, né? não sabe. <laughs> Deixa eu tirar meu capacete pra falar com vocês, porque eu sou maluco. Assim ó, gosto de falar com galera olho no olho, rapaz. Aqui é venarquia. Ai meu Deus, não passa nenhum uns perto de mim enquanto estiver batendo no um bracinho, não. <laughs> Beleza, então galera, esse foi o nosso vídeo da super, hiper mega série Hardcore. Ali um guest! Ali um guest! Passou ali! Ai meu Deus, eu vou sair daqui antes que ele comece a me atacar. Pessoal, esse nosso vídeo vai ficar por aqui. Se vocês puderem, deixem aí um gostei pra apoiar a série. Que isso ajuda bastante e incentiva sempre o YouTube a trazer conteúdos que vocês gostam, do gênero no caso. Pessoal, muito obrigado a todos que assistiram, um grande abraço, fiquem bem!